8 horas. Ensino superior em Palmares? Não espere tudo isso passar. Seu futuro é agora. Não perca tempo. Garanta já o seu futuro profissional. Faça vestibular na FAP, Faculdade dos Palmares, a melhor faculdade de enfermagem da Mata Sul. Inicie sua carreira profissional com a FAP, Faculdade dos Palmares. Estamos prontos para conduzi-los ao caminho do sucesso. FAP, Faculdade dos Palmares, BR-101, quilômetro 188, Japaranduba, na cidade de Palmares, Pernambuco. Fone 3661-4877. FAP, Faculdade dos Palmares. Seu futuro é aqui. Cidade FM. Neste mês, o Grupo Zelo está com uma promoção imperdível. Faça seu plano de assistência familiar com adesão promocional, carência reduzida e ainda concorra a prêmios em dinheiro com a promoção Novembro Premiado. São diversos valores distribuídos em vários sorteios. Participar é fácil. Se você já é cliente Grupo Zelo, mantenha as mensalidades em dia. Se você não é, não perca mais tempo. Seja cliente e participe também. Acesse grupozelo.com e consulte o regulamento. Cidade FM. Programa Edson Silva, a voz em defesa da cidade. De segunda a sexta-feira, a partir das 7h30 da manhã, nós temos um encontro marcado aqui pela Cidade FM em 87,9, também com transmissão ao vivo pelo Facebook e pelo YouTube, com as principais informações de notícias para você começar o dia sabendo de tudo. Apoio Cultural, Nobre Supermercado e Atacado, tudo para suas compras no só endereço na Avenida José Américo de Miranda, em Palmares. FAP, Faculdade dos Palmares. Rica Farma, a revolução em preços e medicamentos. Remédios mais baratos de verdade, só na Rica Farma, ao lado do Terminal Rodoviário Municipal, em Palmares. Não esqueça, de segunda a sexta-feira, às 7h30 da manhã, muita informação e notícia. Conto com a sua audiência. Programa Edson Silva. Informação com credibilidade. ZYD 313, Rádio Cidade FM, em 87,9 MHz, Palmares, Pernambuco. Aqui tem mais alegria, vem. Uma voz amiga pra ficar com você, pra informar, pra divertir, pra te abraçar. Cidade. Começa agora pela Cidade FM 87,9, o programa líder de audiência, que vai deixar você bem informado com as principais notícias do dia. Programa Edson Silva, informação com credibilidade. Olá, minha gente, bom dia. Estamos começando aqui pela Cidade FM 87,9, com transmissão também, imagens ao vivo aqui nos estúdios da Cidade FM para o Facebook e também para o nosso canal no YouTube. Você que nos assiste ou nos ouve aqui através de 87,9, bom dia, bem-vindos. Sexta-feira amanhecendo aí mais fria, chuvosa, 12 de novembro de 2021. Estamos aqui sempre no oferecimento do Nobre Supermercado e Atacado. Duas lojas em Palmares, loja em Joaquim Nabuco e também em Água Preta. Você vai encontrar qualidade, atendimento, preço baixo, tudo o que você precisa para economizar muito, você vai encontrar na rede Nobre Supermercado e Atacado. Em Palmares são duas lojas, na José Américo de Miranda, no bairro de Santa Rosa, e no centro, na Conselheiro João Alfredo, ao lado da antiga Prefeitura Municipal. Economia de verdade é com a rede Nobre Supermercado e Atacado. FAP, Faculdade dos Palmares, ingresse no ensino superior. Inscreva-se no vestibular 2022.1 da FAP, sem cobrança de taxa. Inscrições até o dia 10 de dezembro. Rica Farma, a revolução em preços e medicamentos. Paracetamol gotas R$1,80 e Ivermectina com 4 comprimidos R$9,99. Vitamina C mais zinco mais vitamina D por R$9,90. Preços assim você só encontra na Rica Farma. Economia de verdade. Economia para você conferir. Economia para você, de repente, ir nas outras farmácias e comprovar que, de fato, remédio mais barato você só vai encontrar na Rica Farma. E é onde fica? Ao lado do terminal rodoviário municipal, na parte central, naquele corredor ali próximo de Wilson Fotografias, você vai encontrar a Rica Farma. Pegue sua receita, faça uma pesquisa, né?
precisa acreditar não. Você vai fazer uma pesquisa, você vai nas outras farmácias, depois você procura a Rica Farma e vai ver que remédio mais barato só a Rica Farma oferece. Como é que está a previsão do tempo de acordo com a PAC, Agência Pernambucana de Águas e Clima? Palmares e a Mata Sul apresentando aí uma manhã, teremos sol, aumento de nuvens agora, chuva fina cai nas primeiras horas desta sexta-feira, pancadas de chuva à tarde e também à noite. Mínima de 23 e a temperatura máxima de 29. Já vai começar o programa Edson Silva, sempre ao seu lado. Programa Edson Silva, a voz em defesa da cidade. Principais informações e notícias você começa a acompanhar a partir de agora. Para participar do nosso programa, você pode enviar sua mensagem para o WhatsApp da rádio 996150879. Anote 9, coloca na tela, Iago, 9, isso, 996150879. Você pode enviar sua mensagem de texto ou de voz e participar aqui da nossa programação. Você pode opinar sobre qualquer matéria vinculada também da nossa programação. Basta enviar o seu áudio aí que a gente vai colocar você no ar, ok? É só uma questão com relação à preocupação ao tempo, porque às vezes o cara manda um áudio de 2-3 minutos, aí fica complicado. A gente tem que em algum momento editar. E como não há tempo de edição, a gente pede aí uma fala um pouco mais rápida, mais resumida. Sobre qualquer matéria vinculada nesse programa, você envia o seu texto ou a sua mensagem de voz para 996150879. O que você vai acompanhar nesta sexta-feira? Ontem eu fiz uma ligação aqui na nossa ligação surpresa para saber com relação ao soro antiofídico. Eu tenho cobrado mais. Eu tinha falado nesse soro aqui lá para 2016, 2017. Aí recentemente agora é o soro antiofídico. É o soro que pode proteger a pessoa com imunidade. A pessoa é picada e ela pode dar, é o antídoto que vai proteger a pessoa de uma picada de cobra. Às vezes a gente até é repetitivo e insistente. Tem gente que diz assim, pô, esse cara é muito chato. É porque é uma coisa importante. E a gente só sabe da importância disso quando a gente vê um palmarense, como aconteceu há cerca de 15 dias atrás, falecer por conta da falta de um soro que combata a picada de cobra. Aí o cara disse assim, ele arrudeia, tá voltando para o mesmo tema. Eu só desisto de um tema quando ele é resolvido. Porque é um tema que interessa toda a população. Você tem filhos, você tem parentes, você tem amigos, né? As cobras, por conta dessas queimadas que estão ocorrendo aqui na área rural, na área de mata aqui do nosso município, também de toda a região, do Brasil, enfim, os animais, cobras, em sua grande maioria, elas acabam vindo para a área urbana, invadindo residências, estabelecimentos, se alojando ali, fazendo ninho, né? Eu já vi aqui, inclusive, na minha própria rua aqui. A gente tem, de fato, aqui estamos próximos de uma área de vegetação e quando alguém põe fogo lá, um reflexo diz, 15 dias depois, é que a gente verifica o maior número de animais peçonhentos em residências aqui, por exemplo, do meu bairro. Isso acontece também em outros bairros aqui do município, isso acontece em outras cidades, não é uma coisa localizada. E a gente não ter aqui, desde 2015, para você ter uma ideia, há seis anos que o município de Palmares não tem para atender não só a Palmares, mas também parte do estado de Alagoas e cidades da região Mata Sul, o soro antiofídico. E o que é que acontece? Isso é muito perigoso, porque ninguém sabe o que é que pode acontecer daqui a pouco, não é? Ninguém sabe o que pode acontecer. E a gente tem que estar prevenido, principalmente as unidades de saúde ou a unidade de saúde que atende pelo Sistema Único de Saúde com esse soro. Porque esse soro, já disse, é o antídoto que vai salvar vidas.
E isso não foi, não chegou aqui a tempo de salvar a vida do menino, do comerciante palmarense que perdeu a vida há 15 dias atrás. Então, se a gente fala, fica por isso, as palavras se perdem no ar. As palavras são como fumaça. Você fala agora, daqui a meia hora você esquece. Tem gente que esquece, de fato, o que foi dito. Então, como a gente está nessa... Eu só não, muitas pessoas também que têm cobrado a providências com relação a esse item. E ontem aqui, eu, na nossa ligação surpresa, ligamos para o Hospital Regional de Palmares. E fui informado. Primeiro foi uma dificuldade muito grande, porque o telefone chamou várias vezes. Aí fomos informados de que houve uma reunião, anteontem, para se tratar da implantação, da chegada, da disponibilidade do soro antiofídico aqui no município de Palmares para atender também, como já disse aqui, outras cidades da região. E segundo a assessoria do Hospital Regional, foi tratado, houve um avanço, mas não havia disponibilidade ainda do soro. E foi a informação que a gente levou aqui para todos os nossos ouvintes. Aí, ontem, depois da minha fala, já na parte da tarde, o portal PE10, vou até pegar aqui, ele colocou uma matéria dizendo que o soro já estava disponível aqui na unidade de saúde. Não sei se a matéria está aqui no site, deixa eu procurar aqui, que eu vou talvez encontrar aqui essa matéria, estou abrindo aqui agora. Para ver se a gente tem acesso a essa matéria em que o hospital, aliás, em que o site já diz que está disponível o soro antiofídico. Quer dizer, eu não posso dizer aqui que o soro vai estar disponível e o site dizer que o soro já está disponível. O que é que está acontecendo de fato? Aí eu enviei uma mensagem aqui para o assessor de imprensa, da assessoria de imprensa, lá do Hospital Regional. E eu falei, olha, está havendo um conflito entre as informações. Esse conflito, de fato, é ruim, porque a gente não pode levar desinformação para o ouvinte, para as pessoas que acompanham os canais de comunicação do município. É preciso que haja uma voz uníssona com relação, uma voz única, um único discurso, para que a gente possa, de fato, informar a população o que está ocorrendo. Porque uma informação chega de um jeito. De repente tem outra informação de um jeito. É por isso que eu sou um cara chato. Eu vou colocar aqui a fala do assessor, porque ontem eu passei para ele essa informação. Eu disse, olha, o soro já está disponível? E pelo menos a informação que eu estava recebendo aqui é de que esse soro já estaria disponível para a população de Palmares, porque a informação que eu dei é de que ainda estava em encaminhamento. Aí a matéria do blog diz assim: o município de Palmares recebeu na manhã desta quinta-feira, ontem, as doses de soros antiofídicos para acidente com animais peçonhentos. Essas doses foram encaminhadas pela Secretaria Estadual de Saúde de Pernambuco até a sede da Terceira Gerência Regional de Saúde. Agora, o material será encaminhado para o Hospital Regional de Palmares para atender os pacientes da região, informou a Terceira Geres, a diretora, a administradora gerente, né, a Joyce Catarina. De acordo com o hospital, desde 2015, o governo de Pernambuco centralizou o soro antiofídico específico para picadas de cobra no Hospital da Restauração e no Hospital Mestre Vitalino, que fica em Caruaru. Os soros que eram encontrados no Hospital Regional eram os soros antirrábicos, os demais soros, né? Já eram encontrados lá. Agora a unidade passa a contar também com os soros antiofídicos para picadas de cobras das espécies botrópico, a jararaca, a cascavel e também a cobra coral. Vale lembrar à população que, ao identificar o acidente com qualquer tipo de animal peçonhento, a vítima deve procurar com urgência a unidade hospitalar mais próxima de sua casa. Isso aqui é informação. E aí, muitas pessoas me enviaram. Você tinha dito que não chegou. É porque, de fato, não tinha chegado ainda no hospital. E o assessor de imprensa disse que só podia confirmar
a disponibilidade do soro antiofídico quando ele chegasse na unidade. Esse soro foi disponibilizado para a terceira Geres, que encaminha para lá. Tanto é que eu vou colocar aqui a fala do assessor ontem para o meu WhatsApp, o meu pessoal. O meu WhatsApp pessoal. Deixa eu colocar aqui no ar, vamos lá. Edson, quando teve a reunião ontem, ficou de mandar para a terceira Geres, como eu te falei. A terceira Geres recebe essas medicações. Quando o pessoal do portal ligou, eu disse, veja com a gerente regional da terceira Geres para ver se chegou os soros. Chegando os soros, eles encaminham lá para o hospital. Então, eu só posso confirmar uma coisa quando está na nossa casa, não é verdade? A gente não pode dizer uma informação do qual não esteja. Então, se chegar agora à tarde no hospital ou amanhã de manhã, ele prometia em comunicar. Pronto, essa foi a fala que eu tive aqui, inclusive pelo WhatsApp, do hospital, né, da disponibilidade desse soro. Eu acho que a partir de hoje já vai estar disponível para a população de Palmares e da região, esse soro lá no hospital. Eu creio, porque se o soro, segundo a informação, já chegou na terceira Geres, é o trabalho de levar para o hospital, né? Não acho que vai ter nenhum problema maior. Eu acho que não teremos nenhum problema maior. Mas, de qualquer forma, a informação está colocada aqui. Eu vou ver se consigo fazer mais algumas ligações aqui, já para a gente saber disso. Que é importante que essas informações cheguem de forma muito exata para o público ouvinte. E a gente está fazendo isso. Você vê que é a exatidão da nossa informação para não haver conflito. Porque aí eu disse que você vai chegar no hospital. O blog diz que já chegou, então as informações estão desencontradas. De fato, não sei se há também conflito de informações entre a terceira Geres e o hospital regional. Porque não custava nada a terceira Geres já informar o hospital de que o soro chegou e queria ser disponibilizado hoje pela manhã, hoje à tarde ou amanhã à noite, não é? Então há essa dificuldade de comunicação. Há essa dificuldade de comunicação porque as informações são conflitantes. Não sei o que é que está acontecendo, mas isso não é bom. Isso não, de fato não é bom, não. É bom que se leve a certeza, porque nós estamos falando aqui de saúde pública. E olha, eu cobro muito, sou chato, porque vocês, as pessoas que eu cobro, elas trabalham em setores públicos. Elas são servidores públicos, né? Elas têm que estar prontas, preparadas, equipadas para poder atender ao público, para conversar com as pessoas, para atender as pessoas, para levar as informações às pessoas. Então são figuras públicas que trabalham no setor público. A maioria, a grande maioria, a estonteante maioria, você sabe, ela necessita do serviço público. Então, seja qual for o setor da saúde, da educação, da assistência social, qualquer que seja a área, a pessoa tem que estar pronta e preparada e equipada para atender bem as pessoas que precisam desse serviço. Não é verdade? Porque alguém que procura um hospital público, na maioria das vezes, é porque não tem condições de ter um plano de saúde e procurar previamente, talvez aí, para poder até fazer um tratamento prévio, uma unidade de saúde particular. Então ele recorre ao serviço público. E é por isso que a gente aqui cobra, exige e fala e vai continuar falando e cobrando as coisas. E tem gente que, infelizmente, leva para o outro lado, não consegue receber críticas. Aí fica de beicinho, fica. Eu já disse aqui, vou repetir, que eu não ligo para beicinho. Eu não faço a menor questão, não. Eu vivo muito feliz, viu? Eu vivo feliz. Felicidade, tristeza um pouquinho, às vezes você fica chateado. Eu vivo como qualquer ser humano. Agora, ficar chateado por essa razão de o cara ficar de beicinho comigo, não. Eu faço a parte que me compete, a parte como imprensa, a parte do homem que cobra e é chato. Porque o jornalista que não for chato, ele não exerce a sua atividade. Porque perguntar já é uma atividade chata pra cacete. Perguntar. Às vezes a pergunta fere o ouvido de quem não tem interesse de responder. Às vezes a pergunta fere o ouvido de quem não tem o interesse de esclarecer a opinião pública. Aquilo soa como uma facada, uma agressão, né? Porque tem gente, de repente, que está servindo ao setor público que precisa, de fato, trazer informações que são bastante modificadoras para o público, que são importantes.
mas que às vezes travam no processo, nesse processo de esclarecimento à opinião pública. Aí quando surge um repórter, ou um jornalista, ou alguém, isso aí é em âmbito mundial. O jornalista é uma atividade, é um compromisso de fato, é um ofício e é difícil de ser exercido porque é muito complicado, é difícil demais quando você faz uma pergunta que não é uma pergunta de bajulação, porque tem muitos que fazem perguntas de bajulação. É o famoso baba-ovo, né? Que fica ali, a pergunta dele é só favorável. Ah, o senhor está bem? E o senhor está bem desde hoje ou desde ontem? O senhor estava a ficar melhor amanhã? Então é pergunta boa, pergunta de bajulação. Essa pergunta de bajulação, ela é importante porque também esclarece. Mas a pergunta que tem o propósito e o objetivo de levar mais informação ao telespectador de um canal de TV, ou ao ouvinte de um canal de rádio, ou mesmo a quem ler um blog ou um site, ela é uma pergunta de bajuladura, não interessa muito não. A pergunta que de fato interessa é aquela que leva esclarecimento, que leva informação detalhada para o ouvinte. Porque nem todos, por exemplo, vou te dar um exemplo aqui, nem todas as pessoas, por exemplo, acompanham tudo que hoje é muito diferente, porque veio a LRF, a Lei de Responsabilidade Fiscal com relação à gestão pública, seja lá qual for a esfera, a estadual, a municipal, a federal, que é a União. Então, as informações hoje, elas são muito públicas e há dispositivos hoje para que a população acesse essas informações. Tem a Lei de Transparência, por exemplo, a Lei da Transparência, que é essa lei que possibilita a qualquer cidadão ter detalhes sobre a administração da sua cidade, do seu estado ou do seu país. E às vezes não é raro você acompanhar um jornal em que, por exemplo, recentemente, o diretor-geral da Polícia Federal fez uma viagem à Tunísia, ou foi outro país, eu não me recordo, e levou o irmão, que também é delegado. Mas o irmão não poderia ir junto pelo simples fato de ser delegado. Ele teria que exercer alguma função dentro da diretoria-geral da Polícia Federal. Então o camarada viajou de forma irregular. Agora, essa informação foi publicada pela Polícia Federal? Não. Essa informação, ela foi acessada através da Lei da Transparência. É a lei de acesso. É a lei em que a imprensa oficia, inclusive, os veículos, as entidades, os órgãos governamentais, e eles são obrigados a fornecer a informação. Obrigados a fornecer informação, porque é a lei de acesso. Eu até fiquei. E quando isso não ocorre, o cidadão pode procurar o Ministério Público, que tem também o dever e o papel de se fazer cumprir a lei. Papel fundamental. Se o Ministério Público não atuar, prevarica. Pode prejudicar a função ali do promotor, de alguém que está na incumbência de cobrar a transparência da aplicação do recurso público. Então é um conjunto de setores que visam proporcionar a transparência para a pessoa, para o indivíduo, para o cidadão ou para a cidadã, para quem se interessa. Então a lei de acesso à informação, ela é muito abrangente e ela possibilita que a imprensa faça o seu trabalho trazendo o esclarecimento em minúcias. De matérias ou de fatos ou de temas que interessem a população. E isso é muito importante, né? Isso é extremamente importante. Você vê, por exemplo, aqui, lá no começo deste ano, janeiro, fevereiro, se não me falha a memória, nós tínhamos enviado, porque houve uma conversa de que a Câmara de Vereadores de Palmares aumentaria salário de parlamentares. Isso porque havia sido discutido entre os parlamentares da gestão anterior, da legislatura anterior, com relação a esse aumento. E a gente enviou aqui, através da rádio, um ofício, que até hoje não recebi, eu não tive resposta. Também não recorri ao Ministério Público, porque não se constatou aquilo que estava se ventilando na boca miúda. É o famoso boato,
pelas esquinas, né? Então a gente oficiou lá para a Câmara de Vereadores, eu achei até uma falta de respeito na época não receber sequer nenhum tipo de informação. Como a informação que eu solicitei, ela não se constatou, a emissora resolveu deixar para lá. Mas se não, a gente recorreu ao Ministério Público para poder a Câmara, ou Prefeitura, ou qualquer que seja o órgão, o Governo do Estado, a União, qualquer que seja mantida com a estrutura financeira do povo, com o dinheiro da população, tem que responder aos ofícios, principalmente dos veículos de comunicação, porque esses falam em nome de uma grande massa, não é? Então esse negócio de ficar às vezes, não, de beicinho, essas coisas não me atingem, eu não ligo para isso, não. O cara quer falar comigo, ele fala, não quer falar comigo, não fala, e é normal. O cara que gosta do meu trabalho aqui, ele liga o rádio toda manhã. Quem não gosta do meu trabalho, tá fazendo o que com o rádio ligado? Vá lá, rapaz, tem a Rádio Cultura, tem a Rádio Quilombo, você vai ouvir outras coisas. Então, o poder do controle de você escolher o que é que você quer para a sua vida, não gosta da Globo. O cara fica chamando a Globo lixo, Globo lixo. Aí à noite tá assistindo a novela, aí à noite tá assistindo o Jornal Nacional. Aí tem um jogo, vai assistir na Globo. Não é lixo? Por que é que você vai assistir lixo? É o maior canal TV, rapaz, que nós temos aqui, e um dos maiores do mundo. A principal equipe de comunicação está dentro da Globo. Ah, porque é lixo? Porque a informação não lhe interessou. Porque a informação não foi boa para você, não lhe foi favorável. Aí você diz que é lixo. É o cara que a imprensa do interior é a que mais sofre, porque não é um grande canal de comunicação. É uma emissora pequena, é uma emissora comunitária, é uma emissora que está aqui trabalhando para a comunidade, mais local, mas que sofre mais. Sofre mais, porque o cara olha você com beicinho. Ele fica olhando com beicinho, como é que você... Ah, mas ele cobrou aquilo. Eu estou cobrando aqui, aí não lhe é favorável. Aí você fica chateado comigo. Tem gente que quando eu elogio, ele abre o dente para mim, você é maravilhoso. Quando eu critico, o cara nem comigo fala. Nem comigo fala. É uma coisa impressionante. Ele passa a vir a cara. Quando eu elogio, quando eu digo que a ação dele é muito boa, que aquilo é importante para o bem-estar da população, aí ele abre um sorriso para mim, se me encontrar na rua, ele me põe nos braços. Aí quando eu critico, quando eu falo, aí é diferente, epa, o comportamento é outro. Lá vem ele, epa, vira a carinha pro lado de lá. Então, porra, eu tô tão acostumado com isso, que faz parte da minha atividade diariamente, que não me preocupo mais com isso, não. Temos que tocar a vida pra frente, né, não? E o Brasil, hein? O Brasil tá classificado para a próxima Copa. Agora vai ser show! Vamos conferir com o nosso correspondente. Programa Edson Silva. Informação com credibilidade. O Brasil está classificado para a Copa do Mundo do Catar do ano que vem. A seleção brasileira garantiu a vaga com antecedência ao bater a Colômbia por 1-0 na Neoquímica Arena em São Paulo. O gol brasileiro foi marcado por Lucas Paquetá, com a contribuição de Neymar e Marquinhos. O zagueiro, inclusive, comentou a felicidade de ter participado do lance que originou o gol da vitória. Todo um trabalho aqui, a gente tem que valorizar tudo, né? São todos os detalhes que fazem a diferença para que o gol possa acontecer lá na frente. Então, estou muito feliz com isso, né? Porque foi um gol muito importante para concretizar essa classificação e essa vitória que é merecida. Vinícius Júnior, que entrou no segundo tempo, festejou e muito essa classificação antecipada. E lembrou que é sempre bom já estar garantido. Ah, para ter a tranquilidade de poder fazer jogos tranquilos, poder testar mais e poder estar na Copa do Mundo, já que é sempre importante se classificar o quanto antes. Eu não estava, mas o grupo sabe como que foi a última classificação. Demoramos um pouquinho para classificar, então classificar um pouco cedo é importante para nós. Com essa vitória, o Brasil chega aos 34 pontos. Agora com 11 vitórias e um empate nas 12 partidas que disputou. Essa foi a vitória de número 50 de Tite no comando da seleção e tem agora uma invencibilidade de 24 jogos. Para o clássico contra a Argentina, na próxima terça-feira, às 8h30 da noite, em San Juan, Tite não vai poder contar com um dos capitães da equipe, o volante Casemiro. Ele levou o segundo cartão amarelo e terá que cumprir suspensão automática. O goleiro Alisson destacou a importância de Casemiro para o time. Da mesma maneira, a gente vai encarar. Lógico que a gente sempre quer contar com o Casemiro, todos os jogos possíveis, mas isso faz parte do futebol e também dá oportunidade para aqueles que não vêm jogando tão seguido. E dá oportunidade para a equipe também estar preparada para qualquer situação. Com a missão cumprida, o Brasil agora vai se preparar para o clássico contra os hermanos,
no CT do Palmeiras, em São Paulo. E na segunda-feira, a delegação embarca para a Argentina. Com informações da seleção brasileira, Daniela Esperon. Programa Edson Silva. Informação com credibilidade. Minha gente, deixa eu mostrar para vocês uma foto. Vocês que me assistem aqui pela internet, vocês que estão nos assistindo aqui pelo YouTube, você pode se inscrever no canal da Cidade FM. Toda vez que a gente estiver no ar, você vai ser avisado. Ative o sininho lá e se inscreva no canal da Cidade FM Palmares, no YouTube. E você que nos assiste aqui pelo Facebook, você pode se tornar super fã. E todas as vezes que a gente entrar no ar aqui, você também vai ser avisado no seu smartphone. Põe a imagem aqui, por favor. Essa imagem que eu estou colocando para vocês aqui é da Rua da Aurora, na parte central de Palmares. Veja aí que cidade sem lei. Veja aqui. Um caminhão da Coca-Cola, a Prefeitura Municipal fez um trabalho ali, um trabalho maravilhoso, para poder fazer ali uma via para que as pessoas pudessem transitar a pé. Porque na calçada alta, eu estou me referindo ao trecho da calçada alta ali, que é na Rua da Aurora, lá havia uma grande dificuldade porque não tem calçada, né? A calçada, de fato, tem aquele muro alto lá e que é calçada para as casas que ficam no topo. É. E aí, ou você subir a calçada, subir os degraus para você caminhar pela Rua da Aurora, ou você teria que se arriscar pelo asfalto. Então, a prefeitura, ela fez um trabalho ali, demarcou uma área para passagem de pedestres e sinalizou tudo direitinho. Aí o camarada do carro da Coca-Cola, põe a imagem de novo, Iago, por gentileza. O carro da Coca-Cola, onde o carro da Coca-Cola está? No meio da faixa destinada a pedestre, da trilha dos pedestres. E não é a primeira vez que isso acontece, segundo o ouvinte. Esse flagra aqui foi feito pelo ouvinte que nos enviou aqui, através do WhatsApp 996150879. Quer dizer, meus amigos da Coca-Cola, meus amigos do caminhão da Coca-Cola, por favor, vocês precisam contribuir, porque se vocês são aqui de Palmares, o que vocês estão fazendo aqui é um desrespeito ao pedestre. É um total desrespeito à lei e ao pedestre. Se são de Palmares, vocês não ajudam para quem vem de Palmares ter respeito pelas leis locais. Não, não ajudam. Se vocês são de fora, vocês merecem ser multados aqui, e você também de Palmares, que procede assim, também devia ser multado. Multa forte, multa grande, para o camarada poder se lembrar. Com o registro aqui, divulgado pelo ouvinte nas redes sociais, também enviado aqui para o WhatsApp da Cidade FM, que é o 996150879. Está lá o caminhão, está aqui, ó. Aí o caminhão. É uma coisa realmente lamentável. Se nós palmarenses não contribuirmos para melhorar a qualidade de vida, inclusive do trânsito aqui, não tem lei, não tem parada expressa, não tem tirar ônibus, não tem botar ônibus, não tem tirar van, não tem que tirar camelô, não vai dar certo. Tem que haver um trabalho de conscientização. A Prefeitura Municipal está se empenhando para poder ver se melhora a qualidade do trânsito. Agora, se não houver a contribuição, principalmente das pessoas que moram aqui, quem vem de fora vai cagar no terreiro da gente. Vai cagar no meio da rua e a gente vai ficar calado. Então, pô, ajude, meu amigo. Daqui a pouco, depois de um intervalo, a polícia mira suspeitos de tráfico de drogas e lavagem de dinheiro em Pernambuco e mais dois estados. Também depois de um intervalo. Motoristas de caminhão, ônibus e van sem exame toxicológico em dia vão levar multa de R$ 1.467. Alerta ao Detran. Essas e outras informações daqui a pouco. Programa Edson Silva, sempre ao seu lado. A voz em defesa da cidade. Então, fique ligado. Música, notícia, debate, informação. Programa Edson Silva, a voz em defesa da cidade. Em
Em Palmares temos uma loja com as melhores marcas e os menores preços. A Via Moda veste você da cabeça aos pés com muito estilo e sofisticação. Com o melhor atendimento da região e um espaço moderno, a Via Moda está pronta para te satisfazer. Lá você encontra as marcas Aramis, Aleatório, DLZ, Lança Perfume, Cholê, Les Alés e Bana Bana. A loja tem opções incríveis e produtos a partir de R$ 69,90. Um bom presente, aquela roupa para dar inveja ou até aquela camisa e calça do dia a dia, você vai encontrar na Via Moda, em Palmares, no centro, na Avenida Frei Caneca 56. Via Moda, as melhores marcas, um só lugar. A Cidade FM criou o espaço para você, profissional médico ou da área de saúde, divulgar o seu trabalho. Saúde em Destaque é um quadro do programa Edson Silva, com meia hora de duração, que entrevista médicos e demais profissionais da área de saúde sobre temas de interesse da população, que participa e faz perguntas por telefone e WhatsApp. O programa é transmitido para milhares de pessoas através da Rádio Cidade FM em 87,9 e nas plataformas de internet, YouTube e Facebook. Você interessado em participar, entre em contato com o WhatsApp da cidade, 81-3661-1058. E deixe que as pessoas saibam a sua especialidade, o endereço onde você atende e o telefone para contato. Saúde em Destaque na Cidade FM, 87,9. Sempre do seu lado. Ele faz a hora mais divertida do rádio brasileiro. Olhou pro lado, se tiver alguém rindo, é doido, tá ouvindo o Moção. A Hora do Moção, de segunda a sexta, às 17h. Eu não sei se eu ligo. Programa do Moção. Oferecimento Poço Pau Brasil. Há 10 anos fazendo parte da sua vida. Em Palmares, a BR-101, quilômetro 185, bairro de Santa Rosa. Organização Josias Filho. A Cidade FM 87,9 continua liderando a audiência. De ponta a ponta. De ponta a ponta. Essa é a rádio preferida para quem gosta de ouvir as melhores músicas, os maiores sucessos. Para quem gosta de participar das melhores promoções e ficar bem informado com jornalismo de credibilidade. Credibilidade. A Cidade FM está conectada em todas as redes sociais. Uma plataforma de informação e entretenimento. Onde você estiver. Onde você estiver. O nosso som está presente. Rádio Cidade FM 87,9. Sempre do seu lado. Estamos de volta pela Cidade FM 87,9 com transmissão também, imagens ao vivo do Facebook, pelo Facebook também, pelo YouTube. Sempre aqui no oferecimento do Nobre Supermercado e Atacado, com lojas em Joaquim Nabuco, Água Preta e também Palmares. Aqui são duas lojas, na Conselheiro João Alfredo, ao lado da antiga Prefeitura Municipal, e na José Américo de Miranda, no bairro de Santa Rosa. Em todas as lojas, qualidade, atendimento, preço baixo, tem estacionamento aqui para você ficar à vontade, fazer suas compras com tranquilidade e economia. Na Rede Nobre Supermercado e Atacado, FAP, Faculdade dos Palmares. Ingresse no ensino superior, inscreva-se no vestibular 2022.1 da FAP, sem cobrança de taxa. Inscrições até o dia 10 de dezembro. Rica Farma, a revolução em preços de medicamentos. Paracetamol gotas R$1,80 e Ivermectina com 4 comprimidos R$9,99. Vitamina C mais zinco mais vitamina D por R$9,90. Preços que você só vai encontrar, remédio mais barato de verdade, é na Rica Farma, meu amigão.
fica ao lado do Terminal Rodoviário Municipal, no centro de Palmares, no corredor próximo de Wilson Fotografias. Programa Edson Silva. Informação com credibilidade. As principais informações e notícias desta sexta-feira: 19 mandados de prisão e 16 mandados de busca e apreensão domiciliar e bloqueio de ativos financeiros estão sendo cumpridos agora pela manhã pela Polícia Civil de Pernambuco. A operação denominada Ampere tem o objetivo de identificar e desarticular organização voltada aos crimes de tráfico de drogas e lavagem de dinheiro. As investigações iniciais em novembro de 2020 foram assessoradas pela Diretoria de Inteligência da Polícia Civil de Pernambuco e pelo Laboratório de Lavagem de Dinheiro, LAB-PCPE, da Polícia Civil de Pernambuco. Já nesta sexta-feira, a operação é vinculada à Diretoria Integrada Metropolitana, sobre a presidência do delegado Tiago Uchoa, titular da 8ª Delegacia Seccional. Na execução, estão sendo empregados 100 policiais civis, entre delegados, agentes e escrivães. Os alvos da operação estão distribuídos em municípios da região metropolitana, do Recife, do interior de Pernambuco e nos estados da Paraíba e também do Mato Grosso do Sul. De segunda a sexta, a partir de 8 da manhã, acompanhe o líder de audiência. Programa Edson Silva, aqui na Cidade FM. Informação com credibilidade. O presidente Jair Bolsonaro vai se filiar ao Partido Liberal, PL, no dia 22 de novembro. O partido coleciona um histórico de escândalos de corrupção desde a época do primeiro mandato do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O ex-deputado e principal nome da legenda, Valdemar Costa Neto, passou 11 meses preso após ser condenado pelo STF por corrupção e lavagem de dinheiro. Ele e assessores parlamentares foram acusados de envolvimento no escândalo do Mensalão, além de ser indiciado pela Lava Jato durante o governo de Michel Temer. Esse histórico acende o debate sobre o combate à corrupção no país. O representante da plataforma dos movimentos sociais pela reforma do sistema político, Luciano Santos, explica que no último período o Brasil retrocedeu na fiscalização popular do governo. Na verdade, não houve nenhum combate à corrupção nesse governo. A gente vê as dificuldades que o próprio cidadão enfrenta, aqueles que participavam dos conselhos, a sociedade civil de uma forma geral, que trabalhava no combate à corrupção, acabou tendo enfraquecido a sua participação, porque os mecanismos e as ferramentas não foram ativados e nem fortalecidos. Para um governo que foi eleito com a bandeira de combate à corrupção, é uma decepção muito grande. Ainda segundo o representante da plataforma, o Congresso Nacional também é responsável pelo enfraquecimento do combate à corrupção. Infelizmente, o próprio parlamento, que deveria ser o fiscal, que deveria cobrar, acaba tendo uma participação de conivência e tolerância com os desmandos e com a corrupção que acontece no país. Tivemos enfraquecimento de leis importantes, ataques à lei da ficha limpa, alteração na lei de responsabilidade fiscal, tudo sobre o manto de que se precisa modernizar e atualizar no sentido de enfraquecer o combate à corrupção. O PL tem uma bancada de 43 deputados federais e 4 senadores e desde o ano passado ampliou a participação dentro de setores do atual governo. Com informações de Brasília, Igor Pereira. Edson Silva, o jornalista de maior credibilidade da Mata Sul. Isso é a mesma coisa que Moro se filiar ao PT, né não? É a mesma coisa que Moro se filiar ao PT. O presidente Bolsonaro tem um discurso, inclusive, da campanha passada, viu? De combate à corrupção. Olha a corrupção, pá, você viu aí a matéria completa. Aí não tem mimimi, nem conversa, nem invenção, não. O PL do neto desse camarada aí, que ficou preso durante 11 meses por atos de corrupção, ficou preso. Aí ele agora se filia ao PL, o partido que de fato tem uma mancha por conta do seu principal líder ter envolvimentos com atos de corrupção. Um partido ter gente, por exemplo, filiado ou um deputado ou alguém que esteja nos quadros do partido envolvido em corrupção, eu acho que não tem nenhum partido que não tenha. Mas um líder do partido envolvido diretamente com corrupção e o presidente Bolsonaro, que tinha uma linha de combate à corrupção, fica um negócio meio chato. É a mesma coisa que o candidato à presidência ser Lula e o vice vai ser Moro. Moro defender a candidatura do Lula. Lula defender a candidatura do Moro. Porque o Moro o tempo inteiro ficou dizendo que o corrupto, através de suas ações, através de seus pareceres, através do seu julgamento,
não é? No caso da Lava Jato, que Lula era o centro da corrupção. E agora imagine, Moro se filia ao PT. Quando você não concorda, meu amigo, olha, eu sou um cara muito radical. É melhor ficar calado e ir devagar, caladinho, sem dizer nada, do que fazer um discurso bonito, aí quando é no final, caga. Oxe, que conversa é essa? Não, o que eu não concordo, eu não vou, rapaz. Eu não concordo, eu não faço. Quando eu tenho um discurso e na prática faço outra coisa, é ruim, rapaz. E é preciso ser maluco para não entender uma coisa dessa? É porque o cara, às vezes, é muito fanático e não entende, né, pô? De segunda a sexta, a partir de 8 da manhã, acompanhe o líder de audiência. Programa Edson Silva, aqui na Cidade FM. Informação com credibilidade. A partir de hoje, os motoristas de caminhão, ônibus e van que não estiverem com o exame toxicológico em dia serão multados automaticamente e deverão pagar R$ 1.467,35. O alerta feito pelo Departamento de Trânsito de Pernambuco vale para quem tem carteira nacional de habilitação dos tipos C, D ou E. Segundo o DETRAN, a punição está prevista pela Lei 14.071/20, aprovada em outubro de 2020. Essa medida foi adiada por causa do novo coronavírus. De acordo com o Código Brasileiro de Trânsito, condutores dessas categorias com menos de 70 anos devem ser submetidos ao novo exame a cada 2 anos e 6 meses. O motorista que for flagrado conduzindo veículos que exijam habilitação nessas categorias sem realizar o exame toxicológico após 30 dias do vencimento do prazo, cometerá uma infração gravíssima. A multa atinge os condutores com carteira vencida ou que vai vencer este ano, bem como em 2022 e 2023. O DETRAN alerta que, caso o condutor seja parado em fiscalizações na cidade ou em rodovias e ainda estiver com o exame vencido, sofrerá outra punição. De acordo com o artigo 165B do Código, além da multa durante fiscalizações, o veículo conduzido pelo motorista com o exame vencido pode ser recolhido até a apresentação de novo condutor habilitado e com o exame válido. O motorista autuado também perde, por 90 dias, o direito de dirigir. O exame é obrigatório para os motoristas das categorias C, D e E, que exercem atividade remunerada. O exame toxicológico é realizado por meio de amostras de cabelo, pelo ou unhas, verificando o consumo ativo ou não de substâncias psicoativas com análise retroativo mínimo de 90 dias. O material deve ser coletado em laboratórios credenciados, com o valor adotado conforme livre concorrência. Quem informa é o DETRAN. Significa dizer que se você tem carteira de habilitação nas categorias C, D e E e não tiver com o exame toxicológico em dia e for pego dirigindo, você vai ser multado. Agora, automaticamente, é isso que complica a situação, porque aqui diz o seguinte, o ônibus, motoristas de caminhões, ônibus e vans que não tiverem com o exame toxicológico em dia serão multados automaticamente. Quer dizer, o cara tem o dado lá, o DETRAN tem a informação da sua carteira e sabe quando é que ela vence. Só aí no sistema dá um comando lá, pronto, já vai saber quem é que vai ser multado. Então, para possuir as carteiras C, D e E, você precisa estar com o exame toxicológico regular. Porque mesmo eu não estou dirigindo não, problema seu. Lá está constando que você tem uma carteira e você tem o poder de guiar uma van, um caminhão ou um ônibus. Você não está fazendo isso agora, mas você tem a carteira e lá tem um dado que você está atrasado com um exame importante. É, aí agora é automaticamente. Eita negócio, não é não? Se tem a carteira, não fez o exame, quanto é o valor da multa? R$ 1.467,35. Edson Silva, o jornalista de maior credibilidade da Mata Sul. O laboratório brasileiro Biom apresentou à Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, pedido de uso emergencial da vacina Convidécia.
desenvolvida pela empresa chinesa CanSino contra a Covid-19. A empresa tem acordo para importar e produzir no Brasil a vacina aplicada em dose única. O processo chegou à agência na segunda-feira, dia 8, mas a área técnica abriu análise na última quarta-feira, dia 10. Depois desse período de triagem, que se encerrou, ontem, a agência tem 7 dias úteis para emitir parecer sobre o uso emergencial. O prazo é suspenso quando a Anvisa pede exigência técnica, ou seja, alguma informação adicional ao laboratório. Os 5 diretores da Anvisa decidem em reunião colegiada se liberam ou não o uso emergencial das vacinas da Covid. Polêmico. Verdadeiro. Direto. Edson Silva, o jornalista de maior credibilidade da Mata Sul. Mais um crime bárbaro aconteceu aqui em Pernambuco. Pouco depois do assassinato de um universitário que reagiu a um assalto na Madalena, na zona oeste do Recife, ontem, 2 suspeitos foram presos. A irmã da vítima, que presenciou o crime, afirmou que ele levou um tiro. Ela disse: era a única pessoa que eu tinha aqui. O crime ocorreu por volta das 13h30 de ontem. Pedro Henrique Gonçalves da Silva, de 24 anos de idade, e a irmã dele, de 20 anos, que também é estudante, estavam indo para um mercado. Logo depois de sair de casa, eles foram abordados por 2 bandidos em uma moto. O rapaz foi atingido no pescoço. O corpo estava na rua, protegido por uma sobrinha, quando a polícia chegou ao local. Segundo a Polícia Militar, as prisões ocorreram em São Martim, na mesma região do Recife. As equipes também apreenderam uma arma de fogo e uma moto usada no crime. Os PMs encontraram o celular roubado. A polícia chegou aos suspeitos a partir do número da placa da moto. Foi possível observar a numeração do veículo por meio de câmeras de segurança da via. Além dos 2 suspeitos, foram levadas a averiguações mais 2 pessoas. Elas são suspeitas de envolvimento no crime. A irmã de Pedro Henrique foi convocada para prestar depoimento. Esses jovens estavam numa rua de Recife, imagine vocês, e aí chegaram os 2 bandidos numa moto. Eles abordaram os irmãos, a irmã dele entregou o celular, mas ele, com 24 anos, o Pedro Henrique, ele reagiu ao assalto, não quis entregar o aparelho. O bandido deu um tiro no pescoço dele, levou o aparelho, deu um tiro no pescoço dele. Ele morreu, veio a óbito. Quer dizer, esse tipo de raça de gente, eu não acho que esse povo tem conserto, não. Me perdoe, que me perdoem os céus. Mas esse tipo de gente, na minha concepção, esse povo não tem perdão, não. Isso vai tudo pro inferno. Esse tipo de gente aqui, que monta numa moto, põe um revólver na cara das pessoas, está assaltando. Se você reagir, toma um tiro. Você reagiu, toma um tiro. O bom é não reagir. É mais importante o quê? O seu celular, um bem que você está, o valor que você está, que você trabalhou muito, é bem verdade, ou a sua vida? Porque com a vida você reconstrui tudo. Mas quando você toma um tiro, é difícil, complicado. Então é entregar. Porque esse tipo de gente, essa escória da humanidade, um cara que faz uma maldade dessa, que atira num jovem para roubar um celular, atira no, na cabeça do rapaz, é um cara que não tem. Isso aí vai pro inferno. O capeta já está lá com aquelas asas pretas, gigantes, uma unha de 1,5 m aguardando ele. Bem-vindo, meu filho, tudo bem com você? Eu tenho acompanhado daqui das profundezas do inferno a sua atuação lá, viu? Você se saiu bem. Você fez muita merda lá, muita cagada. Bem-vindo ao inferno. Para começar a história, mergulha ali naquele tambor de bosta. A cada 5 segundos vai passar uma lâmina bem afiada em cima dele, lá logo no começo, na flor. É na flor da merda. Aí a cada 5 segundos ele está passando uma lâmina, viu? Aí você tem que ficar atento, porque aí você mergulha a cabeça. Quando vem a lâmina, vai ter um grito aí: olha a lâmina! Aí você mergulha a cabeça num tonel de bosta. Depois você volta, pronto, continua a sua vida aí. Você vai passar aqui 30 anos só. 30 anos, né? Se você aguentar, tudo bem. Se não, a gente tora a sua cabeça, depois bota um outro lugar e você vai por aqui. Isso aqui é só um cartão de boas-vindas. Isso está cheio. Um pneuzinho de bosta
e vai lá a laminazinha passar, porque esse povo não tem salvação. Não tem jeito, porra. Não tem, não. Era paredão. Programa Edson Silva, a voz em defesa da cidade. Os dois líderes das pesquisas de intenção de voto para a sucessão presidencial em 2022 anunciam agenda internacional. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva chegou à Europa para uma série de encontros com lideranças políticas. O petista está na Alemanha e deve visitar ainda França, Bélgica e Espanha. De acordo com os perfis oficiais nas redes sociais, Lula deve manter diálogos com grupos políticos. Segundo palavras dele, o objetivo é mostrar que outro Brasil é possível, fazendo referência à situação atual do país e fortalecendo seu nome na pré-candidatura à sucessão presidencial. O ex-presidente, após compromissos na Alemanha, participa de debate no Parlamento Europeu na Bélgica e depois segue para a França. Já o atual mandatário, Jair Bolsonaro, ficará uma semana em viagem a países árabes. O objetivo é buscar investimentos nos países do Golfo Pérsico, portanto, segue para os Emirados Árabes, em seguida por Bahrein e Catar. Bolsonaro vai se reunir com lideranças políticas, governantes e empresários locais. Além disso, chefe de Estado deve visitar feiras e exposições. O professor de Relações Internacionais da Universidade Federal do ABC, Arthur Zimmermann, avalia os possíveis impactos das viagens nos objetivos políticos dos eventuais candidatos. Do próprio presidente Bolsonaro, que provavelmente vai se candidatar para uma reeleição em 2022, o espectro internacional para ele é tentar meio que, entre aspas, limpar a imagem que está lá fora sobre ele, viajando para lugares que ele possa ganhar crédito perante o público brasileiro também, com negociações comerciais ou para o agronegócio, ou para frangos, carnes. O presidente Lula, ele é muito conhecido por diversos setores internacionais, em alguns países também. Então ele já tem um caminho, já tem um protagonismo que ele pode tentar amplificar isso em viagens internacionais. Essa é a segunda visita de Jair Bolsonaro aos países árabes em seu mandato. Em 2019, o presidente da República esteve na Arábia Saudita e nos Emirados Árabes. De Lisboa, Norberto Notari. Programa Edson Silva. Informação com credibilidade. O governo de Pernambuco anunciou nesta quinta-feira um novo avanço no plano de convivência com a Covid-19. O Estado autorizou o uso da capacidade total dos espaços das escolas públicas e o aumento de público nos estádios de futebol. Também liberou cruzeiros marítimos. Segundo o Estado, a partir de terça-feira, dia 16, todas as escolas de Pernambuco poderão funcionar com 100% da capacidade. Não será mais exigido distanciamento de 1 metro entre as cadeiras dos alunos. Além disso, a partir de segunda-feira, dia 15, a capacidade de público permitida nos estádios de Pernambuco passa de 30% para 50% da área total. Não será mais exigida a medição da temperatura na entrada. Também foi liberada a temporada de cruzeiros 2021-2022 no Recife e em Fernando de Noronha. Os avanços foram anunciados em coletiva no Palácio do Campo das Princesas, sede do Governo do Estado, área central do Recife. Participaram os secretários de Saúde André Longo, de Educação e Esportes Marcelo Barros e de Turismo e Lazer Rodrigo Novaes. No dia 28 de outubro, o governo anunciou o fim da restrição de horário de funcionamento das atividades sociais e econômicas. Também aumentou para 30% a capacidade de público em eventos e em jogos de futebol e informou que Fernando de Noronha terá festa de Réveillon. O secretário André Longo afirmou que o cenário atual permite novas progressões do plano de convivência, mas reforçou que a pandemia ainda não acabou. De segunda a sexta, a partir de 8 da manhã, acompanhe o líder de audiência, programa Edson Silva, aqui na Cidade FM. Informação com credibilidade. A vereadora Cris Monteiro, do Partido Novo, registrou na manhã desta quinta-feira um boletim de ocorrência contra a colega de partido, Janaína Lima, após uma briga no banheiro da Câmara de Vereadores de São Paulo durante a votação da reforma da Previdência.
Vídeos mostram que as duas começaram a discutir ainda no plenário da Câmara na noite desta quarta-feira, dia 10, e seguiram para o banheiro, onde Janaína teria tentado enforcar Cris Monteiro, segundo o relato levado para a polícia. O motivo da briga, segundo informado, foi por um desentendimento pelo tempo de fala que cada uma teria. Na manhã desta quinta, Cris Monteiro foi até a delegacia e realizou um exame de corpo de delito. A vereadora confirmou a tentativa de enforcamento e diz que seu pescoço está com marcas da agressão. Após a publicação da acusação pela imprensa, a assessoria da vereadora disse que Janaína Lima agiu em legítima defesa do início ao fim e que também registrou um boletim de ocorrência contra a colega. Os vereadores se engalfinhando, esse negócio de reforma de Previdência, isso deu um rolo em várias cidades. Você viu aquele caso de Vitória de Santo Antão, do vereador que foi agredido por pessoas que estavam acompanhando a votação que foi feita. Aí teve também Itapsuma, teve onde ficou bastante, o debate ficou bastante aquecido, né? E muitos vereadores acabaram indo às vias de fato, como essas duas senhoras aqui, e vereador agredido nesse negócio de reforma de Previdência. É uma loucura, hein, menino? De segunda a sexta, a partir de 8 da manhã, acompanhe o líder de audiência, programa Edson Silva, aqui na Cidade FM. Informação com credibilidade. O governo de Pernambuco confirmou nesta quinta-feira mais 341 casos do novo coronavírus. A Secretaria Estadual de Saúde também registrou oficialmente outras 7 mortes provocadas pela Covid-19. Com esses dados divulgados no Boletim de Acompanhamento da Pandemia, Pernambuco passou a totalizar, desde março do ano passado, 635.198 casos, sendo 54.725 graves e 580.473 leves. Neste mesmo período, o estado acumula 20.102 mortes pela Covid-19. Ainda segundo o boletim, entre os casos confirmados nesta quinta, 22, ou 6%, são de síndrome respiratória aguda grave e 319, ou 94%, são leves. As mortes confirmadas nesta quinta ocorreram entre os dias 3 de fevereiro e 9 de novembro deste ano, segundo o governo. Edson Silva, o jornalista de maior credibilidade da Mata Sul. A jornalista e colunista de política da Globo News, Cristiana Lobo, morreu nesta quinta-feira em São Paulo, em decorrência de um quadro de saúde que envolvia tratamento contra um câncer e uma pneumonia contraída recentemente, informou a Globo. Ela tinha 64 anos e estava internada no Hospital Albert Einstein. Cristiana se tratava havia alguns anos de mieloma múltiplo, que é um tipo de câncer que atinge uma célula da medula óssea chamada de plasmócito, responsável pela produção de anticorpos que combatem vírus e também bactérias. A jornalista iniciou a carreira em Goiás e em Brasília. Em Goiás e em Brasília, trabalhou na cobertura de saúde e educação, mas foi na área política que teve seu maior destaque, inicialmente nos jornais O Globo e também o Estado de São Paulo. Programa Edson Silva. Informação com credibilidade. Governador do Maranhão, Flávio Dino, do PSB, anunciou numa entrevista coletiva na tarde desta quinta o uso opcional de máscara em ambiente fechado, em cidades com 70% da população vacinada com duas doses ou dose única contra a Covid-19. O decreto que autoriza a medida foi publicado nesta quinta. O governador Flávio Dino explicou que a decisão foi tomada após uma reunião com médicos infectologistas, com base nos números da pandemia e da vacinação contra o novo coronavírus no Maranhão. Segundo o governador, até a última quarta-feira, dia 10, segundo dados da Secretaria Estadual de Saúde, 66 pessoas estão internadas com Covid em hospitais da rede estadual e privada.
e nos últimos 15 dias, apenas 6 óbitos foram registrados lá no estado do Maranhão. De segunda a sexta, a partir de 8 da manhã, acompanhe o líder de audiência, programa Edson Silva, aqui na Cidade FM. Informação com credibilidade. E uma última informação. Uma mudança no Código Brasileiro de Trânsito vai livrar muita gente de voltar para casa a pé ao ser parado com documentação atrasada ou ser flagrado com determinados problemas no veículo em uma blitz. A partir de agora, quem estiver com placas com os caracteres apagados ou sem uma delas, lacre de segurança rompido, entre outras irregularidades que não ofereçam riscos de circulação, terá 15 dias para colocar tudo em ordem, sem que o guincho seja chamado. Os que estão com licenciamento atrasado também serão beneficiados pela Lei nº 14.229, publicada em 21 de outubro, que altera algumas regras do Código de Trânsito. Neste caso, entretanto, o motorista terá que pagar as taxas para licenciar o veículo na hora, por meio de aplicativo de celular, por exemplo. O pagamento das taxas de licenciamento na frente do agente, entretanto, não livra o motorista de ser multado por não estar com a documentação em dia. Apenas evita que o veículo seja guinchado e, consequentemente, não ter um bom gasto. E aí vai ser guinchado, vai pagar horas lá, né? No período que estiver lá no pátio do Detran, enfim, outras coisas que oneram demais. Edson Silva, o jornalista de maior credibilidade da Mata Sul. E a gente, o nosso programa dessa sexta-feira está chegando ao final. Tivemos uma semana muito proveitosa, graças a Deus, debatemos temas importantes aqui. Temas que eu espero que tenham ajudado aí o nosso ouvinte, que tenham contribuído para a melhor qualidade de vida do povo da minha cidade, da região, do nosso estado e também do nosso país. É uma semana muito proveitosa, semana de muitos frutos, de muito avanço, graças a Deus. Obrigado aos meus ouvintes, às pessoas que me acompanham aqui, às pessoas que nos dão a honra de sua audiência, né, as pessoas que acompanham o nosso programa, seja pela internet, no Facebook, no YouTube ou nos aplicativos de áudio, e principalmente as pessoas que ouvem aqui no rádio. Muito obrigado. Obrigado do fundo do coração, porque a gente sabe que quando você ouve um comunicador, quando você acompanha um comunicador de massa, é porque você acredita aquele profissional, a veracidade dos relatos, das informações, o posicionamento que ele toma. Então, não é fácil ter audiência. É difícil ter audiência porque é um trabalho diário, é um trabalho que as pessoas só dão crédito e audiência a quem elas confiam, a quem elas gostam também. E às vezes as informações não são aquelas esperadas pelo ouvinte. A informação não é muito boa, a informação às vezes é meia conflitante para a cabeça da pessoa, mas é um dado real, porque a imprensa tem esse papel de levar a informação e o dado real para o ouvinte. É diferente, é por isso que a imprensa, que trabalha sério, os jornalistas que têm credibilidade hoje de mercado e que falam direto para milhares de pessoas todos os dias, ganham a cada vez mais, inclusive nessa pandemia, a credibilidade do povo. Por quê? Devido às fake news. Tem tanta coisa na internet que a gente acompanha e acha que aquilo é verdade. E só quando um profissional credenciado da área de comunicação, um jornalista sério, quando ele fala aquele dado, aquela informação, é que o ouvinte começa de fato a ter o crédito. Eu tiro por mim, porque além de ser jornalista, de ser um comunicador que massa, eu também sou um ouvinte. Eu ouço rádio, eu vejo a TV e às vezes eu acompanho a internet, sou um cara que estou muito na internet. Outro cara disse assim, outro dia, ele faz uns vídeos engraçados, né? Ele, Edson Silva, é um cara engraçado, faz uns vídeos engraçados. Aí o outro diz assim, ele não poderia fazer aqueles vídeos engraçados, que ele é um cara muito sério. Nada, eu faço o que quero. Primeiro, eu faço o que quero. Segundo, que eu estou ganhando dinheiro agora fazendo os vídeos. Eu acho que vou ganhar mais dinheiro na internet do que aqui no rádio. Se eu ganhar mais dinheiro, eu vou deixar o rádio. Vou deixar, que isso aqui é muito penoso. Vou deixar de fazer programa. Vou ganhar dinheiro na internet fazendo vídeo. Porque tem tanta porcaria na internet que o povo gosta. Então, uma porcaria a mais, outra a menos.
povo vai gostar. E o meu trabalho é bonzinho lá. A gente começa a ganhar um dinheirinho lá. Vai começar a ganhar um dinheirinho. Vai começar a ganhar um dinheirinho na internet, porque lá é o caminho. Se for criativo, e a gente tem uma equipe aqui boa, que nos ajuda, que nos incentiva, não é? Então, vamos ganhar um dinheirinho por lá também. Meu amigo, vou dizer uma coisa para encerrar essa sexta-feira, para a gente ir para o final de semana, aproveitar a sexta e a gente se encontrar na segunda-feira. Vou dizer uma coisa para encerrar aqui. Faça aquilo que te faz feliz, pô. Você não sabe a minha alegria quando eu faço um vídeo alegre. Quando eu faço um vídeo que, de fato, ele impacta e faz alguém sorrir. Antes de gravar o vídeo, com a ideia, eu já estou rindo. Quando eu estou produzindo o vídeo de humor, o vídeo engraçado, eu já estou rindo desde o princípio, quando eu tive a ideia. Na produção do vídeo, você não sabe o quanto eu me divirto. Mas eu ri bastante. Eu vejo meus vídeos várias vezes, então por ver várias vezes as coisas que faço, eu mesmo ri de mim mesmo. Por quê? Porque aquilo me faz feliz, pô. Aquilo me faz alegre, aquilo me faz esquecer os problemas que tenho, as dificuldades que a gente enfrenta no dia a dia. Então, se você gosta de cantar, mesmo que você não tenha talento e que você não seja afinado, cante, amigo. Se você quer pular no meio da rua e as pessoas acharem que você é ridículo e isso te faz feliz, vá pular no meio da rua, toma banho de chuva. A vida é muito breve, meu amigo. A vida é um piscar de olhos. Você pensa que a pessoa que vive 80, 90 anos, ela, epa, viveu, claro, viveu muito. Mas se não teve uma vida alegre e não teve a oportunidade de realizar as coisas que quis, ele passou pela vida com 100 anos de idade. Então viva a vida, porque a qualquer momento, Nosso Senhor Jesus Cristo, ele pode ir lá na sua velinha e achar que encerrou, acabou. E você não tem como adivinhar nem saber quando é que isso vai acontecer. Pode ser daqui a 30 anos, pode ser daqui a 50, 100 anos talvez, mas pode ser daqui a alguns segundos, daqui a alguns minutos. E você, o que aproveitou da vida? Você fez as coisas? Você perdoou como deveria ter perdoado? Ou você está guardando aquela mágoa, aquele ressentimento? Eu perdoo, eu por exemplo perdoo, mas não esqueço. Eu perdoo, não tenho mágoa, não tenho ressentimento. Eu não, agora eu não esqueço, viu? Eu esqueço não, porque aquilo é lição de vida. E você está se divertindo o quanto você deveria se divertir? E tem gente que está só juntando dinheiro. Tem gente que só junta dinheiro. É um amigo meu, que é muito rico. E ele foi rico recente agora, não é um rico... Ah, nasceu em berço de ouro. Não, um amigo meu. É de um amigo, colega, irmão mesmo. E ele conseguiu um dinheirinho. E ele, outro dia, conversando com ele. Como é que tá? Tudo bem? Aí a gente conversando no restaurante. E ele dizendo, às vezes eu tento entender, entro em parafuso, porque a gente junta muito dinheiro. Se não gasta o dinheiro, para que a gente está juntando dinheiro? A gente briga por um propósito? Não. As coisas que você quer brigar, e as coisas que você quer lutar, as coisas que você quer conseguir, elas têm que ser lutadas. Elas têm que ser realizadas com muito esforço, porque nada vem de graça e nada cai do céu. Se você não levantar cedo todos os dias e às vezes dormir tarde, você não consegue realizar aquilo que você deseja. Então é preciso que você tenha, de fato, a vontade, o desejo. Você quer ganhar um dinheirinho? Você quer viver uma vida melhor? Tem que ser suado, tem que viver. Agora aproveite a vida. No intervalo entre ganhar dinheiro, entre trabalhar muito, divirta-se. Faça as coisas que você gosta. Faça as coisas que te faz bem. Faça as coisas que te faz feliz. Porque eu tenho certeza plena e absoluta que quando Papai do Céu apagar a sua velinha, você realizou pelo menos grande parte daquilo que você se motivou a fazer. Minha gente, muito obrigado. Bom final de semana, sexta-feira. Obrigado aqui a Iago Ítalo, que me acompanha aqui todos os dias na geração do nosso suíte das imagens e também da programação da emissora. Obrigado a todos que nos acompanham. Muito obrigado. Até segunda. Você acabou de ouvir programa Edson Silva, o jornalista de maior credibilidade da Mata Sul. De segunda a sexta, a partir de 8 da manhã, acompanhe o líder de audiência aqui na Cidade FM 87,9, sempre do seu lado.